Vamos para a ginástica artística. Estamos com a disputa por equipes. Vale medalha e muito mais do que a medalha na prova por equipes. Nós temos também disputas valendo vaga no individual geral e também nas finais por aparelho. Só queria, antes da gente voltar para a ginástica, saber do Diego.